fundadores do Partido Novo, já foi presidente do Partido Novo também. Hoje o Metrópolis entrevista João Amoedo. Olá, que é um prazer estar aqui fazendo esse bate-papo com vocês aí no Metrópolis. O Metrópolis revelou no último final de semana que o apresentador Luciano Huck acabou renovando o contrato com a Globo até 2025, né? Deverá ficar lá no comando da atração do domingo da emissora. Você foi pego de surpresa com essa notícia? Não, eu na verdade já imaginava isso, né? Ele lá em 18 ele considerou eventualmente sair candidato, mas eu acho assim, quando você faz uma análise, e aí eu tiro por mim, né? Quando você faz uma análise racional entre sair da iniciativa privada e se aventurar no mundo político, com todas as demandas que você terá, com toda a exposição pessoal, familiar, patrimonial que você tem, não é uma decisão racional. Você tem que fazer isso meio imbuído de alguma missão, né? Então, acho que por esse motivo e por toda a incerteza que cerca aí o quadro para 2022, me parece, eu já imaginava que esse fosse a opção que ele teria mesmo, né? Seria mais natural e, eventualmente, deixar esse plano, se ele realmente tiver vontade, para um momento mais à frente. Mas não me causou surpresa, não. Com o Luciano Huck agora fora da disputa, Amoedo, há pelo menos seis pontos, né, de percentuais de intenções de voto que estão pairando por aí. Para onde você acha que esses votos ou essas intenções de voto devem migrar? Olha, ainda é difícil fazer, na minha avaliação, uma previsão mais correta disso, né? Até porque acho que tinha uma característica em relação ao Luciano que a gente não sabia muito ainda quais eram os planos dele, né? Qual é a visão dele sobre o país e um pouco assim sobre o modelo de Estado, sobre reformas administrativas, reformas tributárias. Então, acho que era um eleitor um pouco indefinido ainda. Então, assim, dentro desse cenário, eu acho difícil saber. Mas eu espero que ele venha, a migração desses percentuais dele, venha justamente para essa composição que está tentando se fazer de construir uma candidatura viável, que, na verdade, é uma etapa do processo. Eu digo que a gente tem que construir um plano para o Brasil para 2023 e aí, dentro desse plano, montar um time, agregar pessoas, projetos e aí, sim, dentro desse processo, colocar a construção de uma candidatura. Não pode ser só o fim ter uma candidatura viável e competitiva, né? Eu acho que no Brasil a gente cai muito nessa armadilha de buscar o melhor candidato e não necessariamente ter o melhor mandatário. Então, para as coisas funcionarem, não basta só ter um candidato competitivo. A gente precisa, no momento que elege um bom candidato, que ele seja principalmente um bom mandatário, que, infelizmente, é o contrário do que a gente tem hoje no Brasil, né? Muita gente dizia, bom, essa aí é a derrota do PT virar com o Bolsonaro. Não, a derrota do PT viria, na verdade, com as entregas que o novo mandatário fizesse. Esse candidato que, ao ser eleito, não entregasse nada, e pelo contrário, é óbvio que você teria a situação oposta, que é o fortalecimento daquele grupo que ele justamente, em tese, derrotou, que era o PT, né? Então, assim, eu torço para que venha para esse grupo que busca ser um ponto central de equilíbrio, bom senso, sem ser um projeto populista, sem salvador da pátria, que o Brasil precisa nesse momento. O apresentador Luciano Huck, ele assinou, ao lado do senhor e outras lideranças, um manifesto para a democracia. Eu queria saber se ele vai continuar participando desse grupo, participando ativamente das decisões desse grupo, ou ele fechou de uma vez a página da política na vida dele? Olha, ele não fez ainda nenhum comunicado oficial, né? Apesar da notícia que vocês deram, ele ainda não fez nenhuma manifestação. Entendo que a participação dele seria muito bem-vinda, porque ao longo desse período ele procurou pesquisar um pouco sobre várias coisas que são importantes para a definição do governo, né? A parte digital, educação, segurança. Então, óbvio que a contribuição com uma pessoa que fez esse estudo e interessada seria bem-vinda. Agora, eu não sei se, ao assinar esse contrato novo, ele não terá algumas restrições quanto a uma atuação política, que me parece que seria razoável do ponto de vista da emissora ter essa demanda. Então, acho que a gente vai precisar aguardar para ver se, na prática, ele vai conseguir dar essa contribuição, mas, sem dúvida, seria bem-vinda. Amoedo, você se encontrou recentemente com outro apresentador de TV, que é o Danilo Gentili. Há algum espaço para ele nas eleições de 2022? Ou isso é só uma estratégia de marketing?
Olha, eu não sei, eu acho que é prematuro ainda dizer se ele tem essa disposição para assumir algum cargo eletivo, né, para disputar um cargo público, mas, sem dúvida, ter uma pessoa que, e acho que isso foi, eu senti muito na conversa com ele, quer dizer, que quer participar, porque está indignada com a situação que nós temos no Brasil, e quer fazer isso sem nenhum outro interesse que não seja realmente dar uma contribuição e melhorar esse quadro, acho que é muito bem-vindo. Especialmente uma pessoa que tem alguma visibilidade, então acho que isso ajuda no processo de conscientização das pessoas, né? Então, assim, eu espero que ele participe, que ele participe dessa discussão de planos, de ideias, que exponha isso de forma bem clara e objetiva, isso ele é mestre em fazer. Agora, se ele virá concorrer ou não, eu acho que é uma decisão que eu acho que nem ele mesmo ainda tem muita segurança, né? Essa é uma avaliação de contatos ainda muito iniciais que eu tive com ele. Com a volta de Lula para o cenário político-eleitoral, né, muitos analistas políticos, alguns deles, estão apontando para a inviabilidade de uma terceira via. Seria ou Lula ou Bolsonaro. Amoedo, você entregou os pontos, você ainda acredita numa candidatura que faça frente a essa polarização Lula-Bolsonaro? Temos algum caminho fora isso? Assim, temos que ter. Eu não me conformo, eu não entreguei os pontos. Eu não acredito que num país que tem mais de 210 milhões de pessoas, que a gente fique à mercê de uma pessoa que, apesar do processo ter sido extinto, mas ele foi, sim, colocado como criminoso, tem as provas, quer dizer, participou de sistemas de corrupção num partido que se nega a colocar os seus erros, a admitir os seus erros, e de um outro que tem feito uma gestão totalmente desastrosa, que brasileiros estão morrendo a cada dia por culpa de uma gestão totalmente irresponsável do presidente Bolsonaro. Então, assim, não dá para imaginar que a gente fique entre essas duas opções há um ano e meio aí do pleito e fique tranquilo, achando que, olha, vamos ter que escolher entre esses dois. Então, eu, de forma nenhuma, acho que dá sim para montar, não é um processo fácil, mas a gente tem que trabalhar e acreditar que tem que ter, eu até brinco, que não deve ser uma terceira via, deve ser a primeira via, né? Eu acho que a gente quer construir uma sociedade com princípios, com valores, com respeito ao cidadão, não dá para votar nesses dois. Assim, a gente não pode aceitar, nós não podemos, como nação, como sociedade, aceitar esse fracasso. Eu acho que essa é o que está muito na minha cabeça, assim. Pessoas que votaram no presidente Bolsonaro no segundo turno das eleições de 2018 disseram que fizeram isso por falta de opção. Mas no primeiro turno nós tínhamos uma pléiade de candidatos, tanto à direita quanto à esquerda. Justifica-se esse voto sacrifício, dizer não tinha o que votar, tinha que votar nele mesmo. Havia outras opções, na sua opinião? Claro, acho que tinham opções bastante razoáveis, né? Fora dessa polarização PT-Bolsonaro. E, infelizmente, as pessoas procuraram antecipar o transformar o primeiro turno num segundo turno. Eu tive muita gente que falou: João, eu gostaria de votar em você, mas nós precisamos tirar o PT, então eu vou votar no primeiro turno no Bolsonaro. Assim, uma quantidade gigantesca de pessoas. Assim, de novo, é um conceito errado, porque eu acho que a gente acaba sendo muito direcionado pelas pesquisas. Fala: não, eu não quero perder meu voto. Mas perder o voto é o quê? Você não votar em quem não ganhou, né? Ou é você... Perder é você votar em quem você não concorda. Então, acho que tem que acabar com esse raciocínio, que na minha avaliação é muito equivocado. Então, acho que isso tinha, sim, opções, a gente podia ter trabalhado melhor. Obviamente que teve um contexto que ajudou o Bolsonaro, a questão da facada, de não participar dos debates, quer dizer, tudo isso contribuiu para esse processo. Mas o que eu entendo é que o brasileiro, a gente como cidadão, tem que estar à frente do processo e não a reboque dele, né? Amoedo, depois que o Supremo confirmou a suspeição do ex-juiz Sérgio Moro nos processos referentes ao ex-presidente Lula, você acha que a presença de Moro em uma possível articulação para 2022, ela é mais um trunfo ou ela virou um peso morto? Não, eu acho que continua sendo um trunfo. Por quê?
porque, em resumo, quer dizer, o Moro foi uma pessoa que deu uma contribuição enorme a combate à corrupção, né? Coisas que a gente não imaginava no Brasil. Milionários, bilionários sendo presos, quer dizer, donos, grandes donos de empresas sendo questionados, políticos como governadores, presidente da Câmara, o próprio ex-presidente da República, como Lula, sendo condenados. Era um cenário que o Brasil sempre teve, a gente teve uma sensação sempre muito grande de impunidade. E acho que ele quebrou esse paradigma que existia, essa rotina que existia no Brasil, e isso tem um valor enorme, acho que para a sociedade, né? Então, acho que ele, sim, tem uma contribuição e pode ajudar muito nesse processo. Eu continuo achando ele uma pessoa idônea, séria, um excelente funcionário. Depois ele foi funcionário público, depois ele foi tentar fazer uma ajuda no Ministério da Justiça e simplesmente foi sabotado pelo presidente. Então, acho que ele, sim, tem uma contribuição. Eu não sei se ele está disposto a sair candidato, mas, independente disso, a contribuição dele para um projeto, para uma construção de país, como conceitos, eu acho que são muito importantes. Então, vamos lá. Luciano Huck está fora da disputa porque renovou lá com a Globo. O ex-ministro Mandetta pode ser convocado, provavelmente será convocado pela CPI da Covid, a gente não sabe as consequências dessa CPI ainda. A gente tem o Ciro ficou muito... recebeu muitas críticas depois que disse que num segundo turno entre Lula e Bolsonaro ele novamente viajaria a Paris, o que não é de todo uma má ideia. Aí eu pergunto, restou você, João Amoedo? Você vai ficar lá firme e forte? Você pretende disputar a presidência caso o Partido Novo não traga um nome mais viável que o seu? Olha, tem outros nomes aí no processo. A gente tem toda uma turma do PSDB, né, que já colocou... Sim, temos a briga interna no PSDB entre os governadores de São Paulo e Rio Grande do Sul, né? Tem o nome do senador Tasso Gereissati também. Também, pode ser que apareça nesse processo mais algum nome. E óbvio que uma eventual candidatura minha depende de uma aprovação do partido. O que eu tenho dito e falei isso até para o partido era o seguinte: em 2018 eu tinha um objetivo, que era tornar o Novo mais conhecido. Eu sabia que a chance ainda de ser eleito era pequena, uma pessoa que não era uma figura pública, um partido pequeno, e agora o meu principal objetivo é viabilizar uma opção para Lula e Bolsonaro, né? Se no final, dentro de um grupo, falar, não, então, João, acho que achamos que você deve ser o candidato, aí eu considero, mas eu acho que tá longe disso e não é o meu objetivo. Quer dizer, o meu objetivo realmente é a gente ter uma opção decente que seja uma candidatura viável e que depois se transforme num bom presidente da República para fazer uma série de reformas que o Brasil precisa. A gente está muito atrasado, o Brasil não está crescendo, alto desemprego, todos esses problemas que a gente convive no dia a dia, a educação que ficou muito para trás, já era ruim, e agora com a pandemia então entrou muito para trás. Então, assim, eu, com missão, toparia sim ser candidato, mas se for dentro de um projeto, mas não é uma prioridade. Eu acho até que todos que estão nesse grupo discutindo, eu entendo que deveriam ter duas definições, né? Uma disposição para saírem candidatos e a mesma disposição para não saírem, justamente para poderem apoiar aquilo que fosse mais viável. Então, esse é o meu, essa filosofia, e eu acho que eu tenho que ser coerente e fazer aquilo que eu falo, né? Faltando um pouco mais de um ano para o final do mandato de Jair Bolsonaro, até agora o ministro da Economia, Paulo Guedes, não decolou. Todas aquelas reformas liberais que ele prometeu, nada saiu do papel. O senhor ainda tem esperanças sobre a reforma da aprovação de reformas? O senhor acabou de falar da necessidade de aprovação de reformas, mas nós temos aí a reforma administrativa, tributária. Isso ainda pode sair do papel, ainda no governo Bolsonaro? Guedes ainda pode dar sinal de vida? Eu sou muito cético, eu não acredito. Hoje, inclusive, a gente teve algumas notícias de mais gente da equipe do Paulo Guedes saindo, alguns secretários, subsecretários, então ali não basta só você ter boas ideias, você tem que ter capacidade de execução. E o Ministério da Economia mostrou que eles não têm capacidade de execução. Então, fora a reforma da Previdência, que estava praticamente pronta, né? O Temer quase realizou no seu governo, fora isso, a gente não conseguiu avançar em nada. Então, eu não acredito que a gente possa ter uma reforma tributária como deveria ser, uma reforma administrativa como deveria ser. Eu acho que uma ou outra coisa pode entrar, mas
pequeno, com pouco efeito para a população como um todo. A gente está começando agora a CPI da Covid, que vai dar aí muita discussão, vai tomar tempo. Depois, provavelmente, já no ano que vem, entra-se no calendário eleitoral. Então, acho que, de novo, pouca coisa vai ser feita, né? Infelizmente, a gente vê que a agenda do Congresso acaba sendo muito mais voltada para os interesses dos parlamentares do que propriamente para o interesse do país. Então, eu não acredito. Eu acho que essas reformas ficarão para 2023. E, novamente, a gente perde tempo e faz com que a vida das pessoas seja mais difícil, né? Você rebateu no Twitter uma declaração do presidente da Câmara dos Deputados, o deputado Arthur Lira, onde ele dizia que não havia razão para o impeachment em 95% dos pedidos que estavam na mesa dele. Mas aí você falou o seguinte, você falou que 5% já seriam o suficiente para abrir processo de impeachment. Você acredita que ainda é possível abrir um impeachment, se aceito o impeachment do Jair Bolsonaro, mesmo antes da CPI da Covid, ou seria mais inteligente esperar o fim da CPI? Ou os primeiros resultados da CPI da Covid? Eu acho que a CPI pode ajudar, sim, a dar mais argumentos para o impeachment. Mas, do ponto de vista jurídico, você já tem uma série de crimes cometidos pelo presidente da República que seriam já suficientes para se abrir o processo. E eu sempre tenho questionado, porque muita gente diz, bom, mas o impeachment ele precisa do processo jurídico e do processo político. Agora, o processo político, eu fico me perguntando, quer dizer, depois de toda essa gestão desastrosa, com a quantidade de brasileiros que estão morrendo, com todo a gente tem uma polêmica enorme, né? um fla-flu danado entre as pessoas, com tudo isso, resultado da gestão, quantidade de desempregados, quer dizer, se isso não é suficiente para a gente abrir um processo, o que, que seria? Às vezes eu tenho a impressão que muitas vezes os políticos estão fazendo um cálculo político, de justamente vamos enfraquecer o presidente, porque aí fica mais fácil negociar, fica mais fácil obter algumas benesses, aumentar o volume de emendas, aumentar conseguir colocar gente nas estatais. Então, assim, acho que esse é um processo em curso, né? Não interessa a eles ter um presidente forte, interessa mais ter um presidente fraco que negocie. Então, eu espero, sim, que com a pressão popular, mostrando que, sim, é responsabilidade do Congresso ingressar ou analisar os pedidos de impeachment, a gente consiga avançar nessa pauta. É o que precisa ser feito. Muita gente até diz assim, mas um processo de impeachment pode desestabilizar a gestão do governo, mas existe mais desestabilidade do que a gente tem agora na gestão? Quer dizer, o presidente deixou de comprar, teve 11 ofertas para comprar a vacina e recusou as 11. Quer dizer, a gente foi muito ruim em todo o que aconteceu durante a pandemia. O próprio governo listou 23 erros que eles cometeram e que podem ser questionados na CPI, quer dizer, eles mesmos estão listando os erros, né? A lista da Casa Civil lhe pareceu mais um meia-culpa? Eu acho que ali eles estão tentando se proteger e procurar mecanismos para se explicar, mas ela é tão clara, tão transparente, tão enfática, que é difícil se explicar naquilo, né? No final vai ser um meia-culpa, porque não tem o que argumentar, por que não ter comprado a vacina, por que não ter estimulado o distanciamento social, por que não ter estimulado a utilização de máscara, por que não ter feito a coordenação dos estados e municípios, por que ter insistido em tratamentos precoces que não tinham nenhuma viabilidade e nenhuma comprovação científica. Quer dizer, nós fizemos rigorosamente o roteiro exatamente o contrário do que deveria ter sido feito. E o presidente da República, só finalizando, quer dizer, muitas vezes mentiu sobre isso, né? Dizendo que não poderia se envolver porque o Supremo o proibiu, quando não era verdade. O Supremo apenas deu uma delegação maior para estados e municípios, mas em nenhum momento disse que o governo federal estaria isento da sua responsabilidade, no mínimo, de coordenação do processo, né? Por falar nisso, Amoedo, o governador de Minas Gerais, o Romeu Zema, ele tem seguido à risca as decisões do presidente Jair Bolsonaro no combate à pandemia. Essa postura do governador de Minas Gerais, ela é endossada pelo Partido Novo? Olha, ele, na verdade, até mais recentemente, ele até fez algumas coisas que vão em contrários, são contrárias ao que o presidente defende, né? Que ele adotou uma coisa mais de isolamento, restrições
lá para todas as prefeituras, porque, na verdade, não tem jeito, né? A realidade sempre se chega e ela é soberana, então não tem como. O que, na minha visão, então, ele tem feito uma gestão, procurado fazer uma gestão que privilegie os resultados, porque ele sabe que é sobre isso que ele será cobrado pelos seus eleitores, especialmente porque ele pretende, muito certamente, se candidatar à reeleição. Mas, assim, é uma gestão independente, ele tem autonomia para fazer esse tipo de gestão do partido e, óbvio, a avaliação que ele faz em relação ao governo Bolsonaro aí é uma avaliação pessoal dele. Ele tem sempre dito que não tem olhado muito, até vi, por acaso, hoje uma entrevista dele, dizendo que não tem olhado muito a política nacional, tem se direcionado ao governo de Minas, mas eu, particularmente, acho que a gente deveria, sim, inclusive como partido, como mandatários do partido, sermos mais críticos a essa gestão pelos resultados que ela apresenta. Nada contra a pessoa do presidente, mas sim o papel que ele ocupa e o desempenho que ele entrega, né? Afinal de contas, ele está lá sendo pago por nós para cumprir a Constituição e para defender a vida dos brasileiros, não para fazer o contrário, né? Não para fazer piada da vida de brasileiros, como ele tem feito em várias ocasiões, o que eu considero lamentável. O presidente Bolsonaro, ele disse durante a inauguração de um trecho de uma rodovia lá na Bahia, no interior da Bahia, ele falou o seguinte, que não se preocupa com a CPI. Você acha, Amoedo, que o presidente tem ou não tem motivos para se preocupar com a CPI da Covid? Não, ele não só tem, como eu acho que, mais uma vez, ele faltou com a verdade. Ele se preocupa, sim. E a gente está vendo o esforço que foi feito por aqueles mandatários mais ligados a ele para barrar, né? Até achei estranho o filho dele, o Flávio Bolsonaro, dizendo que fazer uma CPI não seria uma coisa, essa aglomeração poderia ser muito ruim para os senadores. Agora, como é que alguém que está lá com o pai, que privilegia e incentiva aglomerações diariamente, vem agora usar esse argumento? Quer dizer, falta total de coerência e mostra como é que eles estão desnorteados com a questão da CPI, porque, de fato, vários erros foram cometidos. Né? Então, eu acho que, sim, ele está muito preocupado e tem motivo para estar, né, por tudo que foi feito. Esse governo tem colocado economia e combate à pandemia em lados opostos. Ou faz-se uma coisa ou trabalha-se noutra. Na sua opinião, você é a favor de fechar o comércio? Você é a favor do isolamento, de lockdown para evitar mais mortes? Ou você acha que realmente existe esse antagonismo? Se a gente cuida da saúde, a gente vai necessariamente prejudicar a economia? Não, eu acho que não existe esse antagonismo. Isso tem que ser visto de uma forma integrada, como os países que deram certo fizeram. E o problema da economia não é o fechamento. O problema da economia é o vírus. Não adianta, em muitos lugares, a gente já sabe disso, você liberar tudo, que se tiver um nível muito grande de morte, de óbitos, as pessoas vão estar receosas. Então, a economia vai sofrer. O que nós temos que fazer é tratar tudo como uma coisa só, mas buscar soluções específicas para cada um. Então, para a pandemia, o isolamento é importante, a utilização de máscara, a antecipação das vacinas, e para a economia, isso para a saúde, né? Desculpe. E para a economia, a gente justamente deveria buscar os auxílios emergenciais, auxílio a determinados setores, fazer um planejamento, cortar custos, né? Eu me incomodo muito porque nós temos um Congresso que custa R$29 milhões por dia. As pessoas estão passando fome, 19 milhões de brasileiros passando fome, e você não vê uma economia vindo da área pública. Pelo contrário, a gente viu agora no orçamento aprovações de emendas para os deputados terem maior liberdade, terem mais recursos, e verbas sendo reduzidas da saúde, da educação, quer dizer, uma total inversão do interesse do cidadão. Nós gastamos, ano passado, R$2 bilhões com dinheiro do fundo eleitoral, para os partidos poderem fazer campanha política. E agora não podemos fazer o censo, que é uma ferramenta importantíssima para as decisões de política pública, que poderia ser feito por cerca de R$2 bilhões, porque o governo não tinha dinheiro. Então, de novo, prioridades erradas e, óbvio, a conta vem toda para nós, né? Para o cidadão, especialmente para aqueles que mais precisam, né? Mas o presidente tem colocado essa conta nas costas dos governadores. O senhor acha que os governadores têm alguma responsabilidade sobre a derrocada da economia nesse período de pandemia, ou falhou o governo federal quando não ajudou os empresários, quando não ajudou os comerciantes, quando não ajudou os trabalhadores e os desempregados?
Olha, a minha visão é o seguinte, é óbvio que quando uma situação dessa, não dá para você colocar toda a culpa num ente só e achar que o outro fez todo o seu trabalho. Mas, assim, na avaliação que eu faço, olhando o balanço, eu acho que os prefeitos e governadores acertaram mais do que erraram. E o presidente errou muito mais do que acertou. Então, assim, acho que tem esse balanço. E agora, é óbvio que é muito cômodo, e o presidente tem usado até, como eu estava comentando, muito essa questão do Supremo, para dizer o seguinte, olha, eu não pude fazer nada porque a responsabilidade não é minha. Então, as mortes não são responsabilidade minha, porque vocês que estão cuidando deles, e em relação aos governadores e prefeitos. E a economia quebrando também não é responsabilidade minha, é de vocês. Quando isso não é verdade, porque se ele tivesse feito uma coordenação mais efetiva, se ele tivesse desde o início, a gente está vendo países como a Nova Zelândia fazendo já reuniões com milhares de pessoas, se ele tivesse desde o início, como um líder que é, mostrado pelo exemplo, que era sim importante o distanciamento, que isso era grave, não era só uma gripezinha, que as pessoas deviam usar máscara, que não adianta essa história, ser um atleta, vai tranquilo que não vai acontecer nada. Quantos atletas a gente viu, inclusive, falecendo, né? Então, assim, ele criou um problema maior a ser administrado pelos governadores. Então, toda essa crise e a necessidade, muitas vezes, de fechar, de fazer restrições que acabam impactando na economia, o culpado original foi ele, pelas ações que ele fez, né? Então, é um pouco essa avaliação que eu faço. Então, essas quase 400 mil mortes podem ser atribuídas às ações e omissões do atual presidente da República? Difícil saber quantas, né, Raquel? Porque, assim, óbvio que a pandemia iria matar muita gente, a gente está vendo isso em outros países, mas eu não tenho dúvida que as ações e omissões dele nesse processo aumentaram a quantidade de mortes que nós tivemos no Brasil, né? Quantos por cento é difícil, mas certamente a gente poderia ter, na minha avaliação, uma situação muito mais tranquila, tanto do ponto de vista de falecimentos, que é o mais importante, quanto mesmo da retomada da economia. Até porque, se ele tivesse também, durante esse período, feito um diálogo com o Congresso, aprovado reforma, já tivesse passado a reforma administrativa, já tivesse passado a reforma tributária, tivesse trazido credibilidade para o país, tratando o direito do meio ambiente, privilegiando relações internacionais de forma decente, deixando de lado a ideologia, o Brasil poderia estar numa situação para atrair investimentos. A atração de investimentos ia gerar emprego, ia gerar uma retomada maior da economia. A gente está vendo isso. Os Estados Unidos, por exemplo, tem uma previsão de crescer o PIB esse ano de acho que até 6%, e a gente está falando aqui em 2 a 3, quer dizer, então a gente está ficando para trás, né? Mais uma vez, quando era uma oportunidade que a gente podia ter se destacado, né? Você é um empresário de sucesso, você obviamente está sentindo, como todos os empresários brasileiros e comerciantes, você está sentindo o baque dessa pandemia. Você tem alguma previsão de quando a gente vai finalmente chegar a um platô de número de mortes? Quando que a gente finalmente vai poder reabrir novamente a economia com mais segurança? Ainda esse ano? Ano que vem? Qual sua previsão? Olha, eu sou um pouco pessimista. Eu acho que a gente vai ter uma situação mais estável no segundo semestre do próximo ano. Estamos falando de um ano aí, porque depende, óbvio, isso depende muito da velocidade de aplicação das vacinas. A gente está num processo em que o Ministério da Saúde dá um cronograma e 2 semanas depois o cronograma sempre é desfeito e sempre é pior, né? Então, assim, eu imagino que a gente, para vacinar todo mundo, vai conseguir lá por volta de março do ano que vem, março, abril, e aí vai ter um tempo. Então, eu acho que a gente vai ter uma vida normal, que as coisas comecem a funcionar no segundo semestre do ano que vem. Então, mais um ano perdido, né? E aí vai juntar com o processo eleitoral. Então, a gente tem aí 12 meses, na minha avaliação, muito difíceis pela frente. E a gente já sabe que esse vírus sempre surpreende contra o cidadão, né? Quer dizer, contra o ser humano. Então, é difícil também ter uma previsão muito otimista na minha avaliação. Agora, por outro lado, eu acho que isso falhou muito na gestão do presidente, a gente sempre teve o privilégio de poder ver o que estava acontecendo nos países que já tinham passado, estavam um pouco na nossa frente, como, por exemplo, os países da Europa. E a gente está vendo alguns onde a vacinação ocorreu de forma efetiva e como é que você despencou a quantidade de casos, a quantidade de mortes, quer dizer, Inglaterra, aparecendo 4, 5 pessoas mortas.
Israel sem nenhum morto, Portugal sem nenhum morto, dados que não existiam há 10, 11 meses. Né? Então, isso vai fazer com que as pessoas tenham confiança, a economia retome, mas nós estamos muito atrás desse processo. Né? Então, acho que é esse gap que é triste a gente constatar. Né? E, diferentemente desses países, o Brasil não é um país rico, não é os Estados Unidos, não é a Inglaterra. Então, a gente não pode errar, a gente não tem gordura para queimar. Né? Isso é o que é o pior. E aí a gente cria toda essa situação que a gente falou aqui, de ter um contingente enorme de pessoas passando fome, e 55% da população brasileira, isso o Instituto fez uma pesquisa recente, tem uma preocupação de saber se terão um prato de comida no dia seguinte. Né? É um quadro realmente dramático. Né? João, muito obrigada pela entrevista, sucesso para você, e espero vê-lo pessoalmente pós-pandemia, com todos vacinados. Muito obrigado. Para uma próxima conversa. Está ótimo. Muito obrigado pelo convite. Mais uma vez, foi um prazer. E obrigado a todos que estão nos assistindo. E o Metrópolis Entrevista fica por aqui. Eu vejo vocês numa próxima oportunidade. Tchau.